cinema. É, isso aqui é Sabotagem, a biografia é um bom lugar. Eu sou Tony C, o biógrafo, escritor deste livro, e a gente conta a história de Mauro Matheus dos Santos, o maestro do canão, uma pessoa que fazia muitas rimas em tava, fez dois filmes, O Invasor e Carandiru, fez também videoclipe, produziu um disco, Rap é Compromisso, e 10 anos depois ele está hoje estampando livro, disco que está chegando, com músicas inéditas, caderno, camiseta, documentário, um filme que está sendo produzido de ficção sobre a história do Sabotagem. Então, que outro artista brasileiro está produzindo tanto? Sabotagem. Continua 10 anos depois, mantém seu legado vivo, a sua história viva, com a sua contribuição na arte, na cultura. E esse é um pouco do Maurinho. Quer conhecer mais? Leia Sabotagem, bom lugar. E como foi o trabalho de pesquisa? Teve alguma dificuldade assim com a parte documental em reunir material? Rapaz, é mais fácil perguntar se teve alguma facilidade, porque foi só dificuldade. Dá pra imaginar, né? Contar a história de uma pessoa que com vulnerabilidade social, que vivia na favela e perdeu os seus documentos várias vezes, enchente, perdeu porque tinha um irmão que tinha deficiência mental e chegou a destruir os documentos algumas vezes. A escola que ele estudou a vida toda, ou grande parte da vida dele, fechou, virou um posto policial. Sabotagem foi violentamente assassinado. Então, para ter acesso a essa parte, a documentação toda, reconstituir a história dele 10 anos depois, foram muitas dificuldades. Agora, a vantagem é que as pessoas têm muita vontade, têm muita disposição, têm muito interesse de falar do Sabotagem. Então, conversar com as pessoas e reconstituir essa história com quem viveu, com os familiares, com as pessoas que trabalharam com Sabotagem, é muito prazeroso para quem viveu relembrar as histórias, rir, porque era um cara muito divertido, muito descontraído. Então foi assim que a gente reconstruiu um pouco, mesmo com a precariedade do documento, a gente conseguiu resgatar uma boa parte, mesmo com os 10 anos depois e a memória que não lembra tudo, ainda foi possível, graças a essa vontade, interesse, produzir e contar a história do maestro do canal. E 10 anos depois, que legado você considera que o Sabotagem deixou, não só pro rap, mas pra música independente como um todo? Olha, 10 anos depois, talvez seja pouco pra gente dizer qual é o legado, qual é a importância, qual é o tamanho do Sabotagem. Primeiro porque só nesse ano ele tá produzindo tudo isso, livro, disco, audiovisual, e muita coisa ainda vem por aí. Segundo, porque talvez 10 anos seja pouco para o tamanho do Sabotagem. Talvez daqui 50, 60, 100 anos, as pessoas falarão de Sabotagem como um representante deste momento, dessa fase, porque Sabotagem ele é um pouco MC da Leste. Sabotagem é um pouco DJ Lá. Sabotagem é um pouco Amarildo. Sabotagem é um pouco esse Brasil, essa democracia nossa, que mesmo sem dente sorri. Sabotagem era isso, que não tinha dente sorria, era um negro com cabelo pra cima, que irradiava brilhantismo, que invadiu o cinema, a sala escura, e iluminou com a arte dele, com a poesia, com a música. Então acho que é pouco tempo ainda pra gente saber o tamanho dele, mas eu desconfio que ele vai ser uma espécie de Zumbi dos Palmares do contemporâneo que andou com a gente no nosso tempo, que representa essa juventude, a primeira juventude do ano 2000, a primeira juventude do século 21. Sabotagem sintetiza esse povo que sorri apesar das dificuldades, que produz arte do nada, produz cultura com sucata. Essa é a Sabotagem. E para a construção do livro, você entrevistou diversas pessoas. Tem algum momento, alguma história específica do Sabotagem contada no livro que te tocou mais, que você acha que você ressaltaria, por exemplo?
gente teve que conversar com muita gente, a gente falou com gente que produziu, trabalhou com ele. Conversamos com o Mano Brown, Happy Hood, um monte de gente, pessoal do Instituto, pessoal do RZO, pessoal do Rap Nacional, pessoal de outras áreas, os familiares. Agora, e são muitas histórias divertidas. Do tipo, ele pra assinar o contrato pra participar do filme, cada vez que ele assinava com trilha sonora e tudo mais, filme premiado, mas cada vez que ele assinava o contrato, ele assinava de um jeito. O pessoal, pô, mas você tá assinando cada vez de um jeito? Mas é assim mesmo, é pra não caguetar mesmo. Se der algum BO, fala que não foi eu não e tal. É esse cara divertido, descontraído e ao mesmo tempo com esse jeitinho, essa ginga brasileira. Agora, tem passagens tão divertidas quanto essa, ou muito mais. E tem passagens dramáticas, como a perda da mãe dele, que é uma coisa dramática para a história dele. É uma coisa dramática na obra dele, porque ele conta isso nas músicas. Ele conta isso em diversas entrevistas. E é uma coisa dramática no livro por consequência. Acaba sendo um capítulo que as pessoas acabam se emocionando e tal, porque ele perdeu de maneira trágica a mãe dele e muitos amigos e o irmão. E da mesma forma ele também se foi, de maneira trágica, de maneira repentina, de maneira inusitada, ninguém esperava.